34 anos de Bola Preta, responsável por esse grupo maravilhoso. No Canarinho das Laranjeiras, passei 20 anos da minha vida na Portela, comando a bateria também do Escravos da Mauá, já há 10 anos também. E comando também a bateria do Simpatia com muito orgulho, né? 40 anos na vida do carnaval aí, e estou aqui com meus amigos, né?